Cá estamos. Acho que agora é esperar mesmo. Hã? Bill Jablonski. A Okada te passou os detalhes? Ela não passou todos os detalhes, não. Joshua Stephenson, a gente vai fazer essa porra desse assassino pagar pelo que fez. Te falo mais no caminho. Entra aí, você dirige. Eles devem passar por essa rua aqui. A gente espera eles aparecerem e fica na cola dos caras. Eu quero ver os olhos daquele filho da puta perderem a vida. Eita, por quê? Pra ele sentir o cheiro do próprio medo antes de morrer. E por que você quer ele morto? Não é da tua conta. Prefiro saber no que eu tô me metendo. O Stephenson matou minha esposa. Ele foi condenado, tava no corredor da morte. Mas o corno safado descobriu um jeito de sair de boa. Nem fudendo que eu vou deixar. Peraí, o Stephenson não tá sozinho? Podia ter me preparado melhor pra isso. Ninguém mais precisa morrer hoje, só o cara. Quem tá com ele? Os caras estão carregando ferro? Gente normal. A gente assusta eles e quando virem que é coisa séria, não vão nem levantar um dedo. E o que é normal pra você? Os ratos corpes que tiraram ele do xadrez. Gente que venderia a própria mãe pra se safar. É só não atirar neles. Esse plano tá muito meia boca. Não tô curtindo, não. O que quer dizer com isso? Primeiro que não se mata gente na rua. Não precisa de plateia. Segundo que ele pode fugir. Você não entende. Eu gastei tudo o que eu tinha com isso. São eles! Taca-lhe pau! Tira o olho dele, não deixa ele vazar. Socorro! Cuidado! Perde ele! Caralho! Porra do carro! Porra, freia! Freia, caralho! Isso aí, bora. Fica por perto, eu mesmo vou meter bala nesse filho da puta. Eu vou matar esse filho da puta. Polícia de Night City, não se mexe! Tenente Vasquez, polícia de Night City, pode parar aí! Você tá protegendo um assassino! Larga ou eu atiro! Espera! Espera! Não, para! Para de matar! Eles estão aqui pra te matar! Não é culpa deles. Nosso acordo já era se você atirar na mina. Vasquez, atira! Tá,
Vamos só sair atirando um no outro logo. Mas que porra! A gente não pode largar ela aqui. Os abutres da mídia já vão chegar. Que porra que você tá fazendo? Para! Polícia de Night City! Não se mexe! E tira essa porra desse caminhão daqui! Ela vem com a gente. É o quê? Olga, você, aqui. Você quer que eu vá com Alguém vocês? Tentou matar... Preciso de você. Tu surtou de vez nessa porra! Mais Graham, uma palavra e eu ligo pro estúdio. Não me obriga a acabar com a sua carreira. Deitaram um... Ninguém. E o Jablonski, sem ninguém mas passa mesmo o fino aí, vai, saber. Vai colocar a mão em você. Eu só Valeu, vou... Valeu, te devo essa. Te pegar emprestado. Sem calado no rádio. Essa não pode sair pela culata. Que porra é essa? Isso... Mas que... Como se chama? Caralho! Já mandei parar com essa porra, ô babaca. Primeiro você vai me dizer o que tá rolando. Que cacete! Eu posso explicar. Só não vai embora. A DP vai fazer a faxina. Eu preciso de você. Tudo bem. Não precisa falar nada, não. Meu nome é Joshua Stephenson. E o seu parceiro? Como é que ele se chama? Bill Jablonski. Te lembra alguém? Infelizmente, sim. Ensinai-nos a contar nossos dias. Entregai-nos peito adentro os ensinamentos. Você quer a ver? Já ouvi falar de você. Já eu não faço ideia de quem você seja. Não dá pra levar ela, esquece. É treta demais pra gente. Eu quero dar um bico pra ela. Ah, puta que pariu! Finalmente! Uma coisa pra quebrar essa monotonia da porra. E até uma pipoca pra ver se rolê o dia todo. Tu não vai me dizer o que quer, não? Bom, dessa vez a Rachel tem razão. A gente não pode ficar aqui. Vem com a gente. Vai ficar por dentro de tudo no caminho. Pô, eu discordo, na moral. Anotado. Mas seu voto não vale de nada. Ah, é isso aí, caralho. Tô por fora do que tá pegando. Mas se tu não for com eles, eu nunca mais falo contigo, hein? Beleza. Vou com vocês. Vamos logo, porra. A gente tá atrasado. Já passou por alguma coisa que mudou o significado da sua existência? Que mudou a sua vida? É, dá pra dizer que sim. Então você vai entender o que eu tô tentando fazer. Há 12 anos, eu fui condenado... por assalto à mão armada. E outros pecados. Eu desci a bala e matei várias pessoas a sangue frio. Na época eu nem ligava pra isso. Mas, atrás das grades, a gente tem tempo demais pra meditar. E eu pensei em corrigir os meus erros do passado. Ainda não entendi por que tu tá me contando isso. Eu quero que você entenda o que eu tô prestes a fazer. Desembucha logo. O que tu quer de mim? Passa o dia comigo. Eu pago o que você receberia pra me matar. É, peraí, mas com que dinheiro? O meu não. Com o do estúdio. Eles que vão pagar. Ainda não sei o que tu quer de mim. Fica comigo. Conversa comigo. Só isso. Não gosta da Rachel? Ela tem a manha do papo mole. Eu sou só um degrau pra carreira dela. Um bem de muito valor. É com você que eu quero conversar. Então só até o fim do dia. Até o fim do dia. Se eu sentir que vai dar merda, tô fora. Ninguém vai te forçar a ficar. A gente tá quase na glória, Elamar. Espera um pouco, preciso me preparar. Vasquez, fica de olho neles, eu vou esperar no carro. Não enrola, que o nosso tempo é curto.
Zuleika. Você tá atrasado. Eu arranjei companhia no caminho. Alguém lá do estúdio? Lembra daquilo que você me falou na última carta? Ela é tudo o que você disse. Vê, essa é a Zuleika. Vê, prazer. Você é amiga do Joshua? A gente se conhece há pouco tempo. A mãe ainda não voltou. Dá pra conversar lá dentro enquanto isso. Vem. Depressa. Eu vou esperar lá fora. Parece que alguém não tem paciência pra ficar na espera. Não fode! Senta, por favor. Quer alguma coisa? Uma bebida? Eu tô de boa. Valeu. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, o Deus Uno. Amém. A Zuleika é a irmã do homem que eu matei. Ela me mandava cartas enquanto eu estava preso. Foi assim que nos aproximamos, através do perdão. É por sua causa que o Joshua está se redimindo? Foi a carta dela que começou tudo. Eu perdi um irmão. Deus me deu outro. Não é todo dia que tu vê um crente em Night City. A Providência trouxe você aqui. Nós nos encontramos por causa dele. Me diz, Vê, você acredita em Deus? Sei lá, pode existir uma entidade superior ou algo do tipo. Mas ninguém nunca provou, nem vai provar. Somente o indivíduo pode provar a própria fé. A Zuleika e eu temos uma discussão que você pode ajudar a solucionar. Ah, não! Eu nunca concordei com nada disso! Tô escutando. O Joshua pensa que ele é o Messias e quer acabar com a própria vida. Isso não é verdade. Eu nunca disse que era o Messias. Suicídio? Você tá achando mesmo que o senhor quer isso pra você? Não vai ser suicídio. Eu ainda não entendi o que tá rolando aqui, Zuleika. Quando eles prenderam o Joshua, os gritanúncios botaram ele na página 5. E aí descobriram que ele encontrou Deus. Ele foi direto pro horário nobre da TV. Que tem usar uma plataforma pra contar sobre a minha fé e a graça de Deus pras pessoas? Hein? Já não se trata disso, Joshua. Em vez da cadeira elétrica, ele deixou os carniceiros do estúdio de neurodança gravarem a agonia dele na cruz. Por que a neurodança? O que você ganha com isso? A Zuleika fez de mim um filho de Deus. É hora de pagar a dívida. Quero testemunhar a existência do amor de uma forma que todas as almas perdidas dessa terra imunda possam entender. Amor? Se existe o amor incondicional, Deus existe. É hora do mundo lembrar da sua presença divina. Pensa nas milhões de pessoas viciadas, presas como gado. Crianças crescendo em ruas infestadas de gangues. O que elas sabem do amor? Pensa nas meninas da rua Dig Dig, nos corpos corruptos, nos escritórios, nos assassinos vagando pelas ruas. Eu quero e vou chegar neles. Pensa nos assassinos de aluguel, que nem você vê. Você já teve amor? Você sabe o que é amar? A mamãe chegou. Joshua Stephenson, você de novo? E você, quem é? Pode me chamar de V. Sobe, não quero você aqui. Senhora El Amar, eu vim implorar o seu perdão. Você matou meu filho! Isso eu jamais vou perdoar!
Me arrependo profundamente pela dor que lhe causei. Fora da minha casa agora! Vai embora! Fora, todo mundo! Acho melhor vazar. Sério. Por favor, senhora Elamar. Assassino! Tá tudo bem. Vai embora. Você tirou meu Rubem de mim! Meu menino, meu filho! Vamos voltar pro carro. Só queria ter falado com a Glória, explicado tudo pra ela. Eu tava achando que, lá no fundo, ela ia acabar me perdoando. Tá na hora do rango. E dá pra condenar ela? Não deve ser fácil perdoar quem matou seu filho. Stephenson, todo mundo sabia onde isso ia dar. Aqueles a quem perdoardes os pecados são perdoados. E aqueles a quem os retiverdes que são retidos. Vai mesmo fazer uma ND da sua crucificação? Sim, vou. Vai dar merda pra caralho nessa porra. Tô nem aí. Eu tenho que fazer isso. Se isso não balançar o mundo, acordar geral desse pesadelo coletivo, nada mais vai. Atenção pra dentro. Pega uma mesa. Eu quero trocar uma ideia com a nossa camarada. Peraí, eu quero falar contigo. E aí, o que acha do nosso próximo astro de ND? Ele tem uns chips orgânicos a menos. Precisa de um psiquiatra. Exatamente o que eu acho. Mas já tá tarde demais pra isso. Se ele é tão louco assim, por que ele é tão importante pra você? Porque o Stephenson tem alguma paradinha que tá em baixa na oferta, mas em alta na procura. Essa parada se chama autenticidade. Naquela cabecinha que é metade merda, metade loucura, ele realmente acredita no que tá falando. Acho que ele pode ser mais lúcido do que você imagina. Olha... Nem eu, nem você somos terapeutas. A gente só quer tirar o nosso. O Stephenson pode ser uma mina de ouro do caralho pro nosso estúdio. E eu deveria me importar, por quê? Você tá fudendo com a cabeça dele, perguntando, tentando desvendar. Tá fazendo ele duvidar e, principalmente, arriscando meu investimento. Então eu vou te pagar o dobro do que ele prometeu pra você meter o pé na surdina. Não topa essa, vê? Nada feito. Acho que você não tem noção do que eu tô te oferecendo. Eu entendo bem. Vamos entrar. Nada mal pra uma mercenária de bosta. Ratos corpos. Acham que dá pra resolver tudo na base do Edinho. Você já provou que tá certa. Só não deixo ela entrar em desespero. Vai dar ruim pra tu.
Esse lance de Jesus não me engana. Se você pensar em fazer alguma merda, vai rodar na mesma hora. Ninguém vai pagar pra você abrir a boca, Vasquez. Esse Vasquez aí é um cliente complicado. Até pra um gambé. Ele gosta de fazer do próprio jeito. Como muitos homens. A gente pode falar de outra coisa que não seja fé? Josh, a noite é sua. Do que tu quer falar? Eu não sei. Passei tanto tempo sem falar com ninguém. Tudo bem. Nada demais. O que você faz pra relaxar? Quer ver? Eu leio as escrituras, vejo um filme e neurodança. Já viu a refilmagem de Caçadores das Terras Baldias? Isentou os impostos de 32 corporações. Então, entre elas, nunca nem vi. Neurodança não é pra mim. Chega desse papo. O Stephenson tem que se manter concentrado, sem distração. Está na casa de dezenas de trilhões de... Que isso? Infelizmente não era algo que a gente queria fazer com esse projeto. Da oportunidade. Passou de 99-1. Relaxa, Rachel. Não. Sim, sei lá. Eu não sei nada de você. O que você faz no tempo livre? O que faz pra relaxar? Não te interessa. É uma pergunta sincera. Eu medito. É bom extravasar. Algo que dá paz de espírito. A verdadeira paz de espírito só acontece através da graça divina. Sabe qual é o problema de vocês? É que vocês não entendem que espiritualidade é totalmente pessoal. Então por que caralhos tu veio pra cá? Pra comer de graça? Nem vem. Falou? Que tal você vazar? Tu não faz parte do grupo. Ai, esse papo merda de graça e salvação e transformação. Olha, eu quero vomitar. Vai por mim, como produtora de ND. Religião é uma farsa. Todas elas. Mas, Rachel... Não, chega por hoje. Termina teu rango e bora pro estúdio. E você, mete o pé. Depois eu te mando tua parte. Adeus, Vê. Foi um prazer te conhecer. Boa. Tu tá de parabéns, hein? O que você acha disso tudo? O cara é um maluco da porra. Mas isso ainda é exploração corporativa. Não importa, contanto que ele seja uma pessoa melhor do que ela. Dá pra ficar nessa pra sempre, mas o que importa? O que vai mudar? Os corpos vão continuar enriquecendo em cima dessa gente e as massas vão ficar só na ilusão. Peraí, cadê a rebeldia, Johnny? Perdeu o que restava? Perdi não, encontrei. Dentro daquele cara, do verdadeiro rebelde. Se decide, pô, ele é o quê? Maluco ou messias? Ele é um doido varrido, mas o mundo é doido varrido. E tu é doida varrida porque eu, que sou doido varrido, tô na sua cabeça. Acho que pra salvar o mundo, esse é o primeiro passo. Ser doido varrido. E aí, o que tu acha? Deus existe? Ah, porra, vai se fuder pra lá. Real, pergunta séria. Que foi? Qual é? Teu coração parou e voltou, né? Não vai me dizer que é por causa disso que tu acha que um construto tem salvação. Mas aqui a gente acha que nem Xerox bom. Vai me dizer que não pensa no que é ser uma psique digital? Nas consequências disso? Sério mesmo? Tipo, tu já tá morto? Ou tu tá vivo até apagarem o último teco do teu espectro digital? Ou tu quer saber se eu vou pra um digiparaíso? Tu vai é pra um digi-inferno, isso sim. Se tem vida depois da morte, o Silverhand já tá no além. Eu tô trocando uma ideia com um epitáfio animado. Saca? Eu nunca pensei nisso. É sério mesmo. Imagina só, pra mim, eu sou só isso. Eu mesmo. Sem limbo, sem final feliz. Só uma psique digital replicada.
A real é que eu morri e voltei. Simples assim. Aham, e daí? Tu acha que é um milagre? Tu acha que é um messias, uma fênix, um modelo velho restaurado na fábrica? Não faço ideia nessa porra. Pelo jeito, nem você. Ah, vou te falar o que te trouxe de volta. Uma sagacidade tecnológica corp. Tá aí o teu messias, se tu precisa mesmo de um. Saburo Arasaka. Um messias que tu tá pronto pra matar. É por isso que eu sou eu e tu é tu. Tu se ajoelha pros deuses. Eu encaro e meto uma azeitona no coco deles. O dia tá estranho. Meio surreal. Mas a realidade tá chamando. Bora, a gente tem mais o que destruir. Don't be sorry. Upgrade. All food provides 330% of recommended daily vitamins.